E aí, galera, tudo bem com vocês? Por aqui na parte, fazendo uns vídeos de boa. E qual que é o tópico agora, galera? Ah, é família. Algo que você não pode escolher, simplesmente cai no seu colo e boa, e você tem que encarar, e irmãos, e pais, e primos, e tios, e tias, e sobrinhos, e por aí vai, avós e avós. E por filhos e um monte de coisa. Família, família, papai, mamãe, tia, família, família. Já dizia a música, galera. Família não é fácil. E família, muitas vezes, pode não ser fácil, mas também não é muito difícil e às vezes é tudo que a gente tem. A família tá lá, galera. Você pode fazer o que você quiser. A sua família tá te esperando. Vai dar o conforto, o carinho que você precisa, o alimento que você precisa. Ai, sempre que precisar, galera. Agora, amigo, amizade, nem sempre você pode fazer isso. Agora, família, pessoas próximas, irmãos, irmãs, pais. Ah, galera, não tem igual. Alguns parentes, às vezes é só para interação, é né? Social, beleza. Tio, tia, primo, sobrinho e por aí vai. Agora, irmãos, galera, vocês só têm eles mesmo. E eles vão considerar você para a vida toda. Às vezes você arruma uma briga, tem gente que arruma, mas são uns casos à parte. Tem a maioria. Se dá bem com a família. É, baby. E quando você sai da casa, já não mora mais junto, também até melhora um pouco a relação, porque você quer uma independência, as pessoas querem viver sozinho. E daí você fica lá na casa dos seus pais, no teto, até quando? Galera, família. Família para toda a vida. E o que mostra quando você gosta da sua família? Porque você frequenta sempre lá, você visita, mesmo você morar longe, você faz questão de viajar longe e chegar até a sua família, chegar seus pais, porque eles são únicos. E quando eles partirem, ah, daí vocês vão perceber a falta que faz. Esse é um vídeo sobre família, galera. Vão ter vários tópicos sobre família. Então, essa é uma reflexão um pouco sobre família. Beleza, galera? Até mais, é nóis!